ótica, você já sabe, é Oficina dos Óculos, gente. Porque a oficina trabalha com material de primeira, a oficina trabalha com material com garantia. Você vai passar no seu oftalmo, de preferência, vai levar a sua receita até a Oficina dos Óculos. Lá, as suas lentes serão confeccionadas. Você vai poder escolher a armação que fica mais bacana aí para o formato do seu rosto. A equipe Nota 10 vai te ajudar, viu? Ali tem uma variedade enorme de armações masculinas e femininas. Vários tamanhos, cores, que há de mais moderno você vai encontrar na Oficina dos Óculos. Lembrando que não é somente a confecção de óculos, mas a venda também de lentes de contato. Você encontra também com o melhor preço do mercado na Oficina dos Óculos. Além disso, o conserto de óculos também é especialidade da Oficina dos Óculos. Quebrou seus óculos, soltou as lentes, a haste quebrou, leve na oficina que a equipe Nota 10 vai arrumar o seu óculos rapidinho e você vai ter de volta o óculos zeradaço. Novo, novo, novo. Gostou? Então vá até a Oficina dos Óculos, gente. Benjamin Constant, 897 no centro. E Vigília da Silva Fagundes, 599 em Santa Teresinha. Oficina dos Óculos.